Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui do Aprendizes da Roça. E hoje vocês não vão imaginar o que nós vamos fazer. Um prato típico do Sul, barreado. Quem aqui já ouviu dizer ou já comeu o barreado? Você conhece o barreado? Então, eu conheço porque a minha mãe contava, né, as histórias aí, falava que antigamente, né, lá do Paraná, né, que o barreado, ele é bem típico lá do Paraná, né. A minha mãe vai dar uma dica pra nós aí, ela tá filmando hoje a gente aí. Que vai ela ter participação da sogra. Participação dela também aí, que ela que conhece, né, esse prato e vai estar ensinando nós a fazer esse prato. Na verdade, ela já nos ensinou, isso, né? Isso, sim. A gente só vai pôr em prática. Ela já ensinou passo a passo. Aí depois eu vou pegar o celular e vou deixar ela contar a história, porque ela que é boa da prosa. É verdade. Aí ela vai contar a prosa de como era no começo, lá na infância dela, como ela comia esse barreado. Vamos pra receita? É, vou mostrar os ingredientes. Vamos. Ingredientes, né? O que vai aqui? Os ingredientes, ó. Primeiro, você vai precisar de uma panela de barro, isso, tá? Aqui uma folha de bananeira, pra depois a gente vai vedar, né? Cortou ela, né? Ela vai servir, essa folha de bananeira, ela serve pra não vazar a pressão. Isso. Que essa panela de barro, ela vai agir como uma panela de pressão. Isso mesmo, verdade. Bom, eu vou falar todos os ingredientes, depois a gente já vai passo a passo, tá bom? Ó, vamos começar aqui pelo bacon. Mais ou menos, eu vou deixar na descrição também, tá? Mas mais ou menos umas 300 gramas, tá? Nós vamos usar também salsinha e coentro, folhinhas de louro. Folhinha. Lembrando que isso aqui é tudo orgânico. Tudo colhido aqui, né? Tudo, isso mesmo, tudo colhido da nossa horta, tá? Aqui, eu acredito que tem uns 10, 12 dentinhos de alho. Isso aí é a gosto, né? Sim, é que a gente gosta bastante de alho, tá? Bom, o que vai também? Pimenta, tá? Acho que uma colherzinha de café. Pimenta do reino. Pimenta do reino. Porque ela é forte. Depende a gosto também, pimenta, né? É, tem gente que gosta mais, outros menos. E o cominho, pessoal. Cominho aqui, não sei se vocês conhecem, o hábito de usar. Ele é muito saboroso. Então, eu falei do bacon, salsinha e coentro, cominho, pimenta, alho, cebola. Vai uma camada de cebola. A cebola aqui tem umas 5 cebolas médias, tá? 5 cebolas. Esse molho aqui, pessoal, é um molho que ele vai ajudar também no cozimento aí desta carne, né? Do barreado. Então, aqui tem mais ou menos uns 5 tomates médios, tá? O que eu coloquei nesse molho aqui? Eu bati com semente, com tudo. Aproveitei tudo. O que vai nesse molho, pessoal? Foi uma colher de cominho, os 5 tomates médios, esse copo aqui, mais ou menos, copo americano, né, que chama? Sim. Então, um copo de azeite, tá? Eu coloquei um copo de azeite e um copo de vinagre de vinho, tá? Você pode usar de vinho tinto, de vinho branco, vinagre de vinho, tanto um dos dois. Bom, o que mais? A carne... Para a nossa panela aqui, né, pelo tamanho da panela, nós calculamos mais ou menos uns 2 quilos de carne. Que carne que vocês usaram? Nós usamos a 100. Assim. Mas você pode usar músculo, você pode usar, fala outra carne aí. Contrafilé. Contrafilé, depende, qualquer, né? Qualquer tipo de carne, né? E para o processo final, para vedar, né, eles usam o termo selar, né, para selar. Aí, sei lá, você vai usar primeiro a massinha, não tem erro. Mostra aí pra eles o saquinho, só pra farinha de mandioca grossa, tá bom? Água e farinha, forma essa massinha aqui, ó, que vai ajudar na vedação. Veda primeiro a farinha e depois, olha só, quiser dar um zoom aqui, Su? O barro, né? O barro. E na verdade, por isso que é chamado barreado, porque esse barro aqui, depois que a gente coloca na panela de barro a massa da farinha de mandioca, a gente vem com esse barro pra tá vedando também. Pra ajudar. Isso mesmo. Na vedação. Então vamos, mão na massa? Ó. Ah, sim. É, será que a gente começa, eu já mostro a sua mãe contando a historinha, depois vai pra receita? É, melhor, né? É? Então vamos virar aqui. Eu viro pra você. Aí, quer vir pra cá? Ficar no fundo aqui fica bonito, né? Aí você vem pra cá e eu venho
do seu lado. Aí, nós trocamos agora de papel. Essa é a Su, lembram dela, minha sogra. Olá, bom dia. Bom dia, acho, né? Sei lá, mais de meia. É, bom dia ainda, então, tá bom. É, como eu ia falar pra vocês, lá no Paraná, a gente não tinha fogão a gás, a gente não tinha, só fogão a lenha. Então, a maioria dos pratos, a minha mãe costumava fazer em panelas. Era sempre panela de barro. Então, feijão, vamos supor, vamos cozinhar o feijão, não tenho panela de pressão. Então, lá a gente fazia no fogão a lenha e costumava fazer esse barreado que vocês fazem aqui hoje, estão fazendo aqui hoje. A gente fazia lá no Paraná, lá em Alto Floresta, quem conhecia Alto Floresta, quem conhece Paranavaí, a gente morava muito para ali. Então, era muito usado as panelas. As broas também, a gente costumava fazer tudo no fogão a lenha. Deixa eu só cortar você, perguntar. O barro, se você não tiver a massinha, eu não tenho farinha de mandioca, eu posso pôr direto barro para vedar? Você pode usar o barro direto. Na verdade, quando a minha mãe tinha farinha assim, fazia com farinha. Não tinha farinha, era o barro. A gente usava tanto a argila, se não tem aqui é o barro, a gente vai usar o barro vermelho, você vai estar usando. Certo. Lá no Paraná, como tem muitas minas, né, muita mina, então a gente costumava usar o barro, o argila. Porque a argila você usa em várias coisas. Tem pessoas que usam até para parede, vamos supor. A gente costumava usar no Paraná a argila para passar no chão. Legal. Na cozinha, nossos fins de semana, vamos fazer uma limpeza na casa, nós passava a argila no chão para deixar bonito o chão. Ai, que bacana. E passar no fogão, para ficar aquela coisa bem sítio mesmo, porque é piso de chão, é chão. Né? Vamos então colocar a mão na massa. Primeira coisa, primeira camadinha de bacon. Olha só, nós vamos fazer uma caminha de bacon, tá? Por que que o bacon? Porque o bacon, ele solta a gordura, certo? Então, ele vai ajudar a não queimar essa carne embaixo. Não vai pegar na panela. Não é isso, Su? Isso. Então, ele vai ajudar. Então, você pode até pôr do ladinho também, né, ó? É, você vai formando na lateralzinha. Todo o lateral dela. Pode pôr na lateral também. Se quiser dar um bom, ó. Chique. Aí. Isso mesmo. Aí vem aqui. Bom, nós deixamos já tudo meio que caminho andado para na hora não ficar também, ficar só mostrando, fazendo o procedimento, certo? Então, ó, a caminha de bacon. Já deixei a cebola, conforme eu falei para vocês, ó, já picadinha, tá? Chique. E aqui vai agora uma camada de carne, né? Aqui nós temos 2 quilos de carne a 100 picadas em cubo. Tá? Então, você já pode pôr a carne aqui. Vamos ver se ela vai se acomodar bem. Senão, a gente tira um pouquinho. Mas não, não dá. Não, ela cabe. Dá, tranquilo, né? Tranquilamente. Isso. Então, olha que bonito. Tá bonito. Aí, vem assim, certo? Tá. Aí, nós vamos colocar a camada agora de cebola. A cebola também ajuda porque ela solta água. Então, ela ajuda aí não ficar seco, né? Eu, mãos devidamente higienizadas, gente, lavei, passei álcool. Geralmente, a gente, preparamento assim, de carne, a gente tá sempre mexendo com pia, né? Ah, tem que pôr, né? A mão na massa, não tem como. A mão tá sempre limpinha. Ó, já tá na boca já aí, mas não tem problema. Porque como ela vai soltar água, vai esse molho aqui. Lembra que eu falei pra vocês do molho? 5 tomates médios, o cominho, pimenta a gosto... É, 1 copo de azeite e 1 copo de vinagre de tinto, vinho tinto, né? Mas aí pode ser vinho branco. Aí nós vamos jogar esse molho bonito. Nossa, tá dando água na boca já antes de... Tá lindo. Ai, vai caber, tem que caber. Esse molhinho é uma delícia com rúcula. É, verdade. Ó... Aqui, tá, não vamos esquecer do precioso alho, gente. O alho é tudo. Depois a gente dá uma misturadinha aqui. É, o alho é tudo. Vou misturar. Dá uma misturadinha, não tem problema. Aqui. Mas só assim, tá tão bonito, né? Tá lindo, só não pegar o bacon. Não pode pegar não, o bacon não tô tirando do lugar, não. Top. Tem que colocar também o cominho e o... Vou pôr. Vou botar assim. Lembrando que o Paulo tá ali, ó. Comendo aqui já, ó.
Já resolveu bater uma sopa ali, né? A sopa deve estar boa. É, porque se for esperar isso daí, demora muito, né? O prazo dele é de 8 a 12 horas. É, ele é longo. Verdade. Olha só, aqui, ó. Eu já tinha colocado uma colher de sopa aqui, naquele molho de tomate. Mas eu vou colocar mais uma colher generosa, né? Mais uma colher generosa aqui. Vou mais uma mexidinha. Tá muito bom. Mexida aqui, ó. Depois de mexido, aí nós vamos vir com o quê? Folhas de louro. E coentro e salsinha. Estão juntas aqui, né? Tá tudo junto. Tá, deixa eu só cortar esse. Pode pôr assim, tá? Nos galinhos mesmo. Não tem problema. E também não se preocupe em mexer muito, porque depois que ele tá lá curtindo, né? Ele vai ficar lá, ó. Então, automaticamente, as coisas se misturam, tá bom? Então, não se preocupe em ficar mexendo muito. Será que tá bom de... Foi de louro mais, você acha? Mais um lourinho? Vou pôr, então. Louro é bastante, né? Bom. Aqui, vou pôr todas essas de louro. Tá? Aqui. Acho que agora o Paulinho já pode vir, hein? Pode vir. Paulinho, na hora dele entrar na agora cena. Agora aqui, ó. Entra o quê? A folha, isso. Certo? Primeiro agora a gente vai colocar essa folha aqui, né? A folha de bananeira a gente cortou. Sim. E o que, que a gente vai fazer? A gente vai vedar a panela agora. Tá, entendeu? Então vou pôr a tampa. Isso, põe a tampa. Aí o que, que a gente vai fazer? Cortar? Pegar a tesoura. Tá ali no cantinho, não tá? Tá isso. E a gente vai cortar aqui, ó. O formato, né? Da panela? Isso. É fácil que ela quase escorrega, ah, né? Ah, uhum. Vai muito prático. Ó. Nós lembrando que nós temos bananeira aqui na chácara. Aí nós, o Paulo só cortou. Chique. Lá no Paraná, minha mãe costumava assar bolo nas folhas de... bolo, pão... Ao invés de forma? Na folha de bananeira, então, em vez não usava da forma. Não usava forma. Ah, chique. Então, e agora a gente vai pegar a massa que a Raquel fez aí, né? Água e farinha de mandioca. Isso. Tá? Então... E a gente vai vedar aqui, né? Tá falando. Dá pra cortar aqui assim, ó, no meio, ó. Ah, tá. Entendeu? E vamos daí vedar a panela aqui. Volta. Mostra o Paulo aí vedando, eu vedo desse lado. Isso. Pressão aí, né? Assim. Ai, que bonito. Ele já vai vedando automaticamente. Ah, é importante falar uma coisa. Não pode deixar nenhuma frestinha. Não. Por quê? Se você deixar frestinha, automaticamente a carne pode queimar. Queima. Tá? Então é como se fosse uma vedação de panela de pressão, né? Sim. Exatamente. Essa massa faz o papel da borracha da panela de pressão. É. É aquilo que eu falei pra você, por isso que eu falei que lá a gente não tinha panela de pressão, naqueles tempos lá em 1973, 74. Esse tempo lá, assim, lá no Paraná não tinha panela de pressão. Ah. Então minha mãe, pra adiantar assim rápido as coisas, fazia isso na panela, no caldeirão, sabe? Uhum. Que legal. Top, vai ficar chique, viu? Faltou um cantinho aqui atrás só. É, aqui tá faltando um tanto, né? Dá uma viradinha na panela daí. Tem que ficar bem vedadinho mesmo. Tem. Mas o barro depois acaba de dar... O acabamento final, né? Acabamento final, é. Saiu ali. É o verdadeiro barreado. É. Parece que dá um trabalho, mas na verdade não dá nada, é simples, né? Então, na verdade, ele é a montagem, né, gente? É a montagem. É a montagem, porque nós deixamos tudo já meio caminho andar, tudo picado. É. Então é mais a montagem. Depois nós vamos mostrar também que nós vamos fazer um tutuzinho aí. Ah, é, tem uma bananinha aqui pra fazer outro acompanhamento. Um acompanhamento, né? Isso mesmo. Chique. Acho que precisa mais? Não, eu acho que já dá pra vir com barro. Dá pra trabalhar com barro em cima. Eu vou deixar só você trabalhar, você não vai ficar, né, dois mexendo, sim, com barro? Agora se quiser dar uma limpada aqui. Então agora a gente tá na reta final aí, né? É, a gente passou aqui a massa de farinha de mandioca. Agora a gente vai passar o barro, que é a origem do prato, né? Que é o barreado. Então a Raquel fez todo o processo aí, que tá na filmagem. E agora eu vou completar aí com o barro pra acabar de vedar aqui. Mão na massa, mão no barro.
A gente faz tipo de uma massinha com ele, né? Deixa bem molinha, né? Bem aqui assim. Faz um pouquinho de sujeira, mas é normal, né? Sim. Você vai moldando, né? Isso. Aí, quanto tempo mesmo? Não sei se a gente... Não, não falamos, né? Quanto tempo fica no fogo? De 8 a 12 horas. Tá. Depende aí do... Bom, na verdade, você vai precisar de um fogão a lenha, né? É. Porque vai todo o seu gás, se você for fazer. É uma comida típica da roça, né? Isso aqui é comida... Uma comida... Rústica, né? É, primitiva, né? De coisa antiga. Então, no fogo, é... Assim... Vai ficar muito mais tempo, né? É inviável, né? Se for ver. É uma comida gostosa, você consegue fazer. Só que você vai gastar um botijão de gás para fazer um prato desse. Vai, vai mesmo. E com o preço que tá o gás, né? Então não compensa se fazer no gás. Verdade. Bom, então, esse é o processo. No meio da. Estamos no meio do processo, né? Depois nós vamos só colocar no fogo e depois nós vamos mostrar aí pronto, né? Isso. Então, conforme a gente falou, né? Agora a gente. Vai pôr a panela no fogo, a gente barreou ela, né, que é a origem do prato aí, o barreado, né, e agora a gente vai colocar... Só botar no fogo. Isso, vamos colocar esse prato aí. Aí, olha que bonito esse fogo. Tá bonito. Bom, depois de as 8 ou 10 horas aí no fogo, a gente abre e mostra essa belezura pra vocês. Pessoal... Vocês perceberam que já anoiteceu. Mostra o pôr do sol ali, ó. Fazendo favor, amor. É, ó. Ai, que lindo esse pôr do sol. Lindo mesmo, nossa. Olha, gente, ficou aqui nesse fogo umas 8 horas. Apurando, apurando, apurando. Mas olha como ficou lindo. A carne chegou a derreter. Vou pôr no prato pra vocês verem. Incrível, derreteu mesmo. Não, isso aqui tá demais. Parece um porco, tá, não? Ó. Meu Deus. Ó. O lourinho ainda tem aqui, ó. Umas folhinhas de louro. Coentro. A gente colocou um pouquinho por cima agora, né? Acrescentou mais de coentro pra dar um verdinho a mais. A panela de barro é interessante que ela já... Ela dá um... Ainda tá fervendo, você viu? É. Olha. Ela permanece, né? Permanece fervendo ainda. Muito bom. Nossa. Aí tem que ter um arrozinho, né? Pra acompanhar. Chique. Tudo feito no fogão a lenha, né, gente? Não muito tem? Chique. Quiser pegar lá, ó, a Su vai falar. É, então, o que a gente falou, né? Você ia fazer um viradinho de banana. Então, daí a gente resolveu não fazer o viradinho de banana e fazer um cuscuz. Um cuscuz tipo aquele cuscuz baiano. Ai, é uma delícia. E minha mãe também costumava fazer muito esse cuscuz, que é colocado no prato, já temperadinho, só mais com água, sal e um temperinho. E tá cozinhando aqui, vai demorar mais aí uns 15, 20 minutos pra ele tá pronto, tá? Dá pra ver, ó, né? Que aqui ele vai estar aqui nesse vapor, tá vendo, ó? Já que ele tá pronto pra acompanhar essa carninha gostosa aí, o barreado. Vou dar mais um zoom aqui, ó. Mas ó, meu prato. Nossa, ó, muito chique. Não tem pra ninguém. Um sabor muito gostoso, muito bom mesmo. Muito bom. Dá só mais um zoom aí, ó, a panela como ficou. É. Os vestígios ainda da farinha. Farinha, do barro aqui do foi barro. Selada, né? Uhum. Ah, e é bom falar da folha de bananeira. Ela ficou intacta, que a gente não mostrou. Ficou. Na hora que tirou, né? Ela não desfaz. A folha de banana não desfaz. É muito impressionante, né? Viu? Ela segurar. Segurou a temperatura, né? Segurou. Muito bom, gente. Mas olha, realmente... Que pena que não tem cheiro. Mas você sabia que a palha de banana é uma coisa bem delicada? Olha lá, ó, olha lá. Ó, eu tô com ela aqui na mão. Mostra aí. Olha pra você ver como é que fica a folha da bananeira. Cara, ela não desfaz. Por isso que eu falei pra você, ó. Se você usar mais de 8 horas. Então. Olha, a palha da banana, ela parece que ficou mais firme ainda. É. Ela resiste, né? Nossa, muito bom. Gente, nós vamos encerrar. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi feito com muito amor, que é a base de tudo, né? Chico Abelha, muito obrigada pela... Podemos dizer aqui, parceria? Isso. Parceria, né? Oportunidade. Oportunidade. Né? Muito obrigada, tá? Não se esqueçam, Aprendizes da Roça, deixe seu like, se inscreva, mande nos grupos de WhatsApp, ajuda a gente aí crescer
o nosso canal aí chegar para mais pessoas. E esperamos aí o Chico Abelha, né, um dia visitar nós aí também. Sim, né? A presença ilustre do Chico Abelha aqui visitando o nosso recanto. Tomar um café da manhã, almoçar com a gente. Vamos esperar, hein? Até a próxima! Aí, Paulo e Raquel, muito obrigado pelo vídeo do barreado. Era uma receita que eu queria muito aprender, mas eu, claro, na internet está cheio de receita, mas é legal quando a gente faz, quando alguém faz especialmente para a gente, né? Eu estava pensando em fazer com a Alexandrina. Vamos ver se rola o próximo vídeo que eu vou fazer com a Alexandrina. Vamos ver se vai se fazer um barreado, vai ficar bem legal. A mãe do Paulo, eu não sei o nome, vocês não falaram, né? A Raquel fala sogra, o Paulo fala mãe, então eu fiquei sem saber o nome da senhora. Muito obrigado por compartilhar sua receita, viu? E, gente, eu vou falar para a Raquel uma dica para vocês. Raquel, você fala muito alto e o Paulo fala muito baixo. Então, quando você tiver com o celular na mão, Raquel, você, por favor, fale mais baixo. E o Paulo, sempre fale mais alto, né? É importante nos vídeos a gente ser escutado, né? E, bom, outra coisa que eu preciso falar para vocês é que na hora que vocês terminaram o barreado, vocês não mostraram abrindo, gente. A hora mais legal que todo mundo quer ver é a hora que tira aquela casquinha ali. Vocês tinham que ter filmado aquilo. Não esqueçam, todas as receitas que vocês forem fazer, mostra tirando do fogo, abrindo a panela. Assim, a primeira visão daquela fumacinha saindo, aquilo ali que atiça todo mundo querer fazer a receita, tá bom? Gente, mais uma vez, obrigado. Pessoal, se vocês gostaram da receita deles, inscrevam-se no canal Aprendizes da Roça. A gente já colocou o link, deve estar aqui em cima em algum lugar. É só vocês clicarem aqui em cima e vai aparecer o link para o canal deles, tá bom? Gente, obrigado mais uma vez. Beijo.